Mês passado, nosso querido patrimônio histórico do YouTube, também conhecido como, abre aspas, AMV de Rock Lee vs Cara ao som de Numb do Linkin Park. Peraí que eu ainda esqueci do Full MP4, agora pode fechar aspas. Completou 17 anos e eu queria perguntar pra você, quando foi que você conheceu esse AMV? E ó, nem vem meter esse papinho de que você não sabe do que eu tô falando, porque cara, esse vídeo ele tem 68 milhões de visualizações e eu aposto que uma delas foi a sua. Você faz parte dessa história, tá? Se você nunca assistiu isso daqui, você pelo menos já deve ter visto algum meme sobre isso, porra, não é possível. Dito isso, mesmo depois de 17 anos, cara, 17 anos que esse vídeo tá no YouTube, o criador do canal recebe notificação de brasileiro até hoje por causa desse vídeo.